eu vou até a sala ao lado aqui, na direção. É, José Cláudio, né? É. É o Edson, né? José Cláudio, você termina, tá? Que eu vou até a sala ao lado e já falo com você. Eu vou voltar pra fazer entrevista com vocês dois. Agora não vai demorar, não. É 5, 10 minutinhos, eu tô de volta, tá? Obrigado. É o Carlinhos da Guiar. Isso aqui é pra só pra os homens lerem lá, mas... Dá pra preencher tudo? Ah, preencho. Santos, por isso se você avistar José Cláudio dos Santos, morador em Guaianazes, chame a polícia, ele é perigoso. Como é que tiraram a foto dele? O José Cláudio, chame a polícia. Eu não vou preencher isso aqui, seu não. Pra mim, você tá chorando? É bem perigoso, é bem. É uma coisa, eu acabei de falar um negócio aí, não é aqui, não é aqui. Vai contratar esse homem, não se impressione. É um artista, é um ator, é um pedido. Muito bem bolado. Desde pequeno, olha. O homem que adora roubar toca fita. Não adianta falar que não é você, que eu sei que é você. Onde você estiver. Em São Paulo está na captura da assaltante Sueli Lopretti Avelar. Essa foto, meu nome. Que nós temos vídeo, é Sueli Avelar. Mais informações com o repórter policial Gil Gomes. É com você, Gil. Celso, se alguém souber de Sueli, chame a polícia. Uma mulher perigosa. Gostosa. A foto dela. Ela faz assim. Não sou eu, não, viu? Olha, não sou eu, não. Eu não sou igual. A mulher parece comigo, mas não sou eu. É você, sim, Sueli. Ela apareceu direto aqui, o homem falando que ela rasga a bolsa, dizendo que ela rouba ao shopping. Mentira isso. Você pode ver que ela não aparenta ser tudo esse tipo de coisa, né? Imagina. Mas disse que ela gosta de fazer ficha nas empresas, para depois dar golpe nos funcionários, roubar as carteiras, os cheques. Eu nunca fiz isso também, viu? Você com 25 anos, você roubou. E a polícia inteira está atrás de você. É muito bem bom. Muito bom. Que é verdade, e vai acabar.